Oh, oh, Pipo, não vais tocar tu agora, não, desculpa lá, não vais tocar, não. É o miúdo que o baralha, é o miúdo que o baralha. Olha, Pipo, olha, oh Pipo, desculpa lá, não te vais zangar comigo, não? Hã? Tu tocas conforme tu sabes que ela acompanha, e ela é que tem que te acompanhar aqui. Hã? O quê? Pois é o que eu lhe disse, mas a interferência do miúdo dá. Bem.